Relatório do Banco Central Timor-Leste, Haturu, retorno fundo petrolífero para trimestre idene, Tung Liu compara trimestre anterior. E a quinta semana, né, Banco Central Timor-Leste lança relatório trimestral fundo minerai para trimestre idene, Rusifula em julho, Tofula em setembro, tinané. E a relatório, né, Haturu, retorno nebejeta, Rusifundo, refere valor Tung Liu. Trimestre setembro 2023. Tenía fundo de petróleo, tenía balance total de 17.5 bilhões de dólares. Comparo ao trimestre anterior, junho, 18.07 bilhões de dólares. E a trimestre tenemos a tudo, capital inflows, ou seja, nós estamos em royalty ou taxa cira. 57.06 milhões de dólares e trimestre de janeiro. Retorno investimento durante o trimestre de janeiro é tão negativo 307.15 milhões, composto de dividend, receita novamente acima de investimento e arrendamento fixo, 121.71 milhões, mudanças e valor mercado, negativo 426.9 milhões, não mudanças e a cambial, negativo 1.88 milhões. E também representa retorno em termos de percentagem, negativo 1.21% para a carteira. Investimento com petróleo, não é minha referência, o benchmark negativo 1.33%. O Sanbemac saiu se fundo durante o trimestre de janeiro, 304.22 milhões, composto de 300 milhões, transfer para orçamento de Estado e recolhe em julho, 4.22 milhões, né, custo de gestão minha. Retorno e a investimento e a mercado financeiro, fundo na parte da IDA, e a investimento e a mercado financeiro, e desse lucro investimento e a operações petrolífero. E a mercado financeiro, uma linha retorno e a trimestre de negativo 1.30%, compara com a linha referência ou benchmark, negativo 1.44%. E a relatório nos apresenta investimento e trimestre idane, mono, causa os taxas de juros e estrangeiro, nebe, saemacas. Se tu comparar os janeiro tu agora, né, então se a retorno investimento é positivo. Mas vi que só trimestre a janeiro de mono. Mono também, na São Barra, o Banco Central seria na São Bé, desenvolvido na São US, Europa, UK, se a taxa de juros, está na taxa de juros, então, e tem o valor de investimento de minha turma. Da maneira que tem um retorno negativo. Sentir a nem o cara que for em fazer isso. E o governo tinha um cara fulano forte orçamento, por financiar o orçamento do Estado. E tu agora, com esse janeiro, tu agora, né, se ele funciona 790 milhões de orçamento. Com esse fundo minerai, pode financiar o orçamento do Estado. Tu relatório nemos capital fundo nian mak bilhão san resing itu virgula lima osang contado bruto fundos nian husi contribuição contribuente hamutuk milhão lima no resing itu osang contado líquido nebesai husi fundo durante trimestre ne hamutuk milhão atus tolu hat ponto rua composto si milhão atus tolu transfer ba orçamento estado no milhão hat ponto rua cobre custos gestão nian. Mateus Romário, Bendito Abadi, GMN.